Masculino, em terceiro lugar, representando o Sete Coelho, Rafael Galarino, o Roberto Castro, Eduardo Castal. Vice do Campeonato Nacional, Sete Masculino, 15 anos. Representando o Grêmio Nacional, Sérgio Marcos, Pedro Arócega. Campeão do Torneio Nacional, Cadete, 15 anos. Direito masculino, representando o esporte com o Pinheiro, Henrique Marque. Muito bom.